Vamos. Recebemos uma pergunta essa semana bastante bacana, então hoje a gente resolveu estar trazendo o vídeo para vocês. Um seguidor nosso nos perguntou quantas vacas precisa em um hectare de terra para estar tendo uma renda de R$5.000. Então, para estar respondendo essa pergunta, a gente vai ali no curral depois. Deixa eu mostrar para vocês aonde a gente está aqui. E o nosso curral fica ali, ó, pessoal. Logo atrás do curral, a gente já tem essa área aqui que a gente plantou a pastagem de inverno. A veia do inverno faz em torno aí de uns 12 dias que a gente plantou. Hoje choveu aqui no Rio Grande do Sul. Então eu vou estar passando ureia logo mais para estar dando uma apurada para largar as criações aqui. Como vocês podem ver, a gente dividiu esse pedaço aqui em 4 piquetes. Então, são 4 piquetes. Aqui é uma área, pessoal, de um pouquinho mais de 0,5 hectare. 1 hectare seria 10 mil metros quadrados. E nessa área aqui, a gente tem 6.700 metros quadrados. Então, dividido em 4 piquetes. Aqui nesse espaço vai ficar quantas criação aqui ou cabeças de gado. A gente vai deixar as 2 vacas do leite, tem uma novilha inseminada que eu vou mostrar lá na estrevaria para vocês, uma pronta para estar inseminada, Jersey, e 4 bezerros de corte. Então esse gado vai ficar separado nessa área aqui. Eu só quis estar mostrando para vocês o espaço aqui onde eles estão, para a gente estar fazendo uma conta bem bacana de quantas vacas você vai precisar para estar tendo uma renda ali de R$5.000 e também na questão do espaço. O pessoal vê o espaço que você vai necessitar para estar tendo essas vacas. Então a gente agora, à tardinha, a Elaine vai tirar o leite das 2 vaquinhas para fazer o queijo amanhã. Eu vou lá passar a ureia daqui a pouco. E elas estão aqui comendo um pouco mais no coxo, um volumoso aí, uma silagem de milho, um pouquinho da aveia em grão e uma ração que a gente está fornecendo somente para as vacas. A novilha e a outra bezerinha ali estão só na silagem e na aveia em grão. Então, pessoal, o que está mostrando lá na questão para vocês de qual o tamanho aí do hectare. Ali, igual vocês viram, tem em torno de 7 mil metros quadrados. Então, para você que vai estar querendo trabalhar aí com essas 5 vaquinhas, para estar tendo uma renda ali de R$5.000, eu já vou adiantando para vocês, igual eu falei agora, que vai ser 5 vacas que você vai necessitar nesse espaço, para você estar tendo essa renda aqui. Eu vou estar explicando como você vai fazer na questão do pastejo, na questão de volumoso, para você estar obtendo essa renda. Também vai ser preciso você rotacionar essas vacas, que a vaca, né, pessoal, dá leite 300 dias no ano, 10 meses de lactação e descansa 2. Então, para a gente estar tendo essa renda todos os meses do ano, a gente vai precisar de 3 vacas sempre frescas de leite e 2 a gente está deixando descansar para estar parindo e estar dando leite novamente. A gente vai fazer aquele ciclo. Então, como que a gente podia estar fazendo? A gente vai ter ali vacas de no mínimo 25 litros de leite ao dia para a gente estar desenvolvendo esse projeto, para estar tendo essa renda. E você vai estar trabalhando aí em 1 hectare de terra. Você vai trabalhar nesse 1 hectare de terra ali. E como exemplo, eu quis mostrar aqueles 7 mil metros quadrados, que nesses 7 mil metros quadrados é excelente para você ter essas 5 vacas de leite. Você, de repente, pode até ter mais vacas em cima de 1 hectare de terra. Mas para quem está começando, iniciando ali na pecuária leiteira, o ideal é até você formar uma pastagem. Você vai plantar uma capineira, um exemplo, uma mombaça. Você vai plantar uma grama Tifton, uma braquiária renovada para essas vacas. Você vai implementar a pastagem. Então, é melhor a gente começar com menos animais no começo. Esses 7 mil metros, você pode estar implementando essa capineira ali. Depois, aqueles outros 3 mil metros quadrados que vai estar sobrando, você vai estar fazendo o quê? Depende muito da forma e do manejo que você vai estar trabalhando. Se você estiver trabalhando a pasto e você tiver toda essa área irrigada, você não vai necessitar do volumoso. Com esses 7 mil metros quadrados em menos de 1 hectare, você consegue estar tendo essas 5 vacas de leite. Porque você tira a vaca, igual eu mostrei os piquetes para vocês, num piquete, você irriga, aduba, um piquete daquele tamanho para 5 animais, elas vão ficar em torno de 3 dias cada piquete. Então, quando que der o 12º dia,
elas vão estar no primeiro piquete que você largou e já vai estar bom o pasto novamente. Agora, se você mora numa região aí que você passa pela seca, você vai trabalhar com essas vacas, essa área não vai ser irrigada, corre o risco, igual a gente passou aqui no Rio Grande do Sul pela seca, de você se pegar sem pasto para esses animais. Como é uma área pequena e você vai estar tendo cinco vacas ali de leite, elas também comem bastante, né, meus amigos? Então, o melhor a se fazer é você fazer o volumoso. E 3 mil metros quadrados para cinco vacas de leite de volumoso é o ideal. Você consegue estar fazendo uma silagem ou de capiaçu ou até mesmo uma silagem de milho. Você trabalha com essas vacas nos piquetes. E se acontecer aí de dar uma seca um pouquinho mais severa, um período sem muita chuva, a tua capineira não estiver desenvolvendo bem, estiver fraca, você vai ter a reserva do volumoso para estar dando no coxo para essas vacas aí estar te respondendo na questão do leite. Outra pergunta que a gente recebeu de um outro inscrito, um outro amigo nosso, ele nos perguntou assim: tá, mas eu vou produzir o leite, por exemplo, aí com essas cinco vacas de leite, 1 hectare de terra. Para quem que eu vou estar vendendo leite? Você tem que se informar antes de iniciar uma pecuária leiteira, aí na sua região, como você está procedendo. Se é melhor você, esse leite que você vai retirar dessas três vaquinhas, igual eu falei, três vacas sempre dando leite, duas descansando para você fazer o rodízio. Você sabe que vai trabalhar aí, um exemplo que eu estou dando aqui para vocês no vídeo, vacas de 25 litros ao dia. Então essas vacas vão dar 75 litros por dia. Ali no final de 30 dias, você vai ter 2.250 litros de leite. Aí você tem que ver na sua região esses 2.250 litros de leite, o que você vai fazer para estar tendo um retorno maior. Você está recebendo mais o litro do leite. O que compensa mais? Vender leite ao laticínio, você vender esse leite de porta em porta, ou você está fazendo o quê? Ali você pega essa quantidade de leite, bota na ponta do lápis e vê o que é mais rentável na sua região. Eu vou dar um exemplo para vocês então no dia de hoje, na questão desses 2.250 litros de leite. Se a gente pegar então ali cinco vacas e a gente tiver sempre três vacas, 9 de leite, produzindo em torno dos seus 25 litros de leite, a gente vai produzir 75 litros de leite ao dia e 2.250 litros ao final do mês. Aqui a gente faz de duas formas. Com essas duas vacas que estão aqui, a gente faz o queijo. E com as outras vacas, a gente vende leite ao laticínio. Na questão do queijo, é bem rentável. Aqui na nossa região está quase R$ 30 o quilo do queijo hoje. Tem gente que vende a 28, gente que vende 30, gente que vende a 25. Cada um faz a sua freguesia e faz o seu preço. Mas já vi gente que comentou em nossos vídeos que tem regiões que já está mais de R$ 30 o quilo do queijo. Então, de repente, dependendo da região, é mais rentável você estar fazendo o queijo. Mas aqui na nossa região, vou dar como exemplo para vocês no dia de hoje, 2.250 litros de leite se a gente fosse vender ao laticínio. Penso que das três formas que eu passei para vocês, fazer o queijo, vender porta em porta e laticínio, o laticínio é que vai te dar menos lucro. Pelo menos aqui na nossa região, como funciona? Eles prezam muito qualidade do leite e tem laticínio que preza quantidade. Então, com três vacas, a gente não vai ter muita quantidade de leite. Mas depende muito de empresa para empresa. Tem empresa que te paga somente por qualidade. Não importa se você tem 1.000 litros, 2.000 litros. Tem gente aqui na nossa região que com 2.250 litros de leite ganha mais que um produtor que produz 10 mil litros por mês. Então você tem que procurar se informar, ver na questão dos laticínios também na sua região, como que eles pagam o litro do leite, qual que é a forma deles pagar. Eles preferem quantidade, eles preferem qualidade, para você também não estar se arrependendo depois. Mas, igual eu falei para vocês, aqui na nossa região, 2.250 litros de leite vai dar em torno de R$ 2,50 o litro. Então, eu conseguiria, com essas três vacas hoje, vendendo leite ao laticínio, ter uma renda de R$ 5.625. Uma renda, pessoal, bruta. Mas lembrando vocês, quem vai fazer ali o dinheiro render mais, vamos dizer, dar mais retorno, o lucro ser maior, vai você que vai estar trabalhando com as vacas de leite. Depende muito do manejo que você vai realizar com essas vacas de leite. Se você realizar um manejo bom, você trabalhar somente a pasto, vaca de 25 litros de leite, ela vai te exigir ração lá no coxo.
Mas se você dá ração para ela e o pasto, ela vai até aumentar o leite. De repente você vende até mais de 25 litros de leite, você consegue uma média de 28 a 30 litros de leite, somente a pasto fornecendo ração. Então você tem que observar bem como é o seu manejo, essas vacas que você vai trabalhar, qual é a litragem que elas vão estar dando para você ver seu lucro. Tenho certeza que tem propriedades que vão trabalhar mais a pasto, um pasto mais irrigado, com umas vacas aí de 20 a 25 litros de leite, que vão alcançar esse valor que eu falei para vocês aqui, dos R$ 5.625, vai estar sobrando lá seus R$ 4.000 limpo, tirando todas as despesas. Tem propriedade que a realidade é outra, vai estar sobrando menos. Mas, para estar resumindo aqui hoje a conta que acho que todos os produtores fazem, independente do manejo, tem gente que consegue ter um lucro maior, gente que consegue ter um lucro menor. Mas em torno, pessoal, aí de 50% do lucro desse valor aqui, você consegue ter limpo. Vamos dizer assim, você vai trabalhar a pasto com volumoso e fornecendo ração. Em cima desses 5.625, vai ter que sobrar para você 50% de lucro. Então, pessoal, a gente está mostrando a realidade não só da nossa propriedade, a gente já trouxe vídeo aí de outros produtores falando na realidade do dia de hoje da pecuária leiteira. A gente sempre tem que estar procurando as melhores opções. Melhores opções que eu digo assim, é a questão do preço do litro que você está vendendo o seu produto. Se você conseguir estar ganhando mais, com certeza sempre vai estar aumentando o seu lucro. E é possível a gente, mesmo com uma propriedade pequena, com um hectare de terra, ter uma renda boa e um lucro bom. Igual eu falei para vocês, aqui na nossa região o pessoal preza muito pela qualidade do leite laticínio. O laticínio geralmente paga pelo quê? Sólidos totais, gordura do leite e qualidade. E o que, que a gente descobriu aqui na nossa região, que eu já falei em outros vídeos, que a gente indica para você. Se você tem problema aí na sua propriedade, de repente com aquela célula somática alta, que está ali 1 milhão, 1 milhão e 200, você não consegue baixar, porque os laticínios hoje eles fazem análise também da CBT, que é a contagem bacteriana, né, pessoal? Que você tem que estar com uma contagem bacteriana boa, que seria na questão da higienização. E às vezes você tem no plantel algumas vacas mais velhas, às vezes ocorre problema com mastite e aumenta aquela CSS, que é a célula somática que a gente conhece aqui na nossa região. A gente utiliza esse produto aqui, o Diestart ST, que vem dando um bom resultado. A gente vai deixar aí na descrição do vídeo, se alguém quiser estar adquirindo. Se vocês entrarem lá na empresa aqui que produz esse produto, vai ter relatos lá de produtores. Até essa semana a gente estava falando com o dono da empresa e ele mostrou para nós. O pessoal está fazendo o teste aqui no Rio Grande do Sul, os laticínios estão fazendo as amostragens do leite. Tinha produtor ali que antes de dar o nosso produto que a gente está utilizando aqui, o Diestart, eles tinham 3% de gordura do leite. Hoje a gordura está quase em 7%. Os sólidos totais, que é outra análise que eles fazem, principalmente para quem vai fazer queijo, aumenta muito a massa ali na questão do queijo. Você consegue, com a mesma quantia do leite, fazer mais queijo, mais massa. Então aumenta o lucro também, aumentou. E na questão ali da CCS, o pessoal tinha CCS a 1 milhão. Hoje a CCS na propriedade está em torno de 125 mil. Então é um produto que realmente funciona, vem dando resultado aqui na nossa propriedade e se paga. Então a gente quer repassar para você, de repente, que tem problema na sua propriedade, para estar utilizando. Era um vídeo mais curto no dia de hoje, mostrando a questão aí que é possível um hectare de terra com 5 vacas ter uma renda boa, uma renda aí que eu mostrei para vocês de quase R$ 6.000 bruta, mas depende sempre, pessoal, do manejo. Tem propriedades com manejo, você faz de um jeito, vai aumentar o seu lucro, você vai ter um lucro maior que numa outra propriedade. Igual um inscrito comentou um tempo atrás num vídeo que a gente fez, mas eu assisto a vídeo de um produtor com as mesmas vacas, ele tem um X de lucro. Vocês fazem as contas, você tem outro X. Igual eu sempre falo, a gente está no Rio Grande do Sul, a nossa realidade já é diferente, por exemplo, que Minas Gerais, que São Paulo, que outras regiões lá no Nordeste. Depende muito da propriedade, muito do clima e muito de pastagem, o que você fornece no coxo. Então, antes de você iniciar, se você quer ter um lucro bom,
você ali se informa na questão do leite, se informa na questão das vacas e alimentação sempre em primeiro lugar. Quero deixar um abraço a todos. Quem está chegando no canal pela primeira vez, eu faço convite para se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação e deixar o seu like. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.